E salve, salve, rapaziada, VTZ na área, trazendo aí pra vocês mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, vou estar colocando aqui, mano, o Edgar 1250, mano. Já estamos aqui 1237. Tô upando ele aqui com o mano Wesley, que tá de Byron aí, tá 1237. E com o Caio Zera, que tá de Nita e tá com 1237 também. Tá todo mundo igualado aí, faltam 5 partidinhas, vamos estar jogando aí durante o vídeo, beleza? Vou estar dando algumas dicas aí de como usar o acessório, como usar a ult bem, em quais brawlers você deve ir, em quais brawlers você não deve ir. Esse vai ser o vídeo, espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, não esqueçam de deixar o seu like, se inscreva no canal se vocês ainda não forem inscritos, ative o sininho das notificações e bora pro vídeo, doidão! E vamos lá, rapaziada, começando aqui a primeira partida. Pegamos uma Jesse 2 mortes. E vamos lá ver qual é que tá aqui na minha lateral. Já usei um acessório aqui pra carregar a ult mais fácil. Vou pegar a ult aqui. Vamos lá. Nossa, a Jesse acertou 2 hits, jogou bem aí. Vou tá pulando aqui na Jesse. Nossa, o trem veio e tive que dar uma recuada e pegar o mortes. Matei o mortes aqui. A Jesse tá ali na moitinha perto do trem. Calma, calma, Wesley, dá uma recuperada aí na vida. Caiozeira morreu ali, mas já tá com som. Vem cá, mortes. Peguei a ult aqui no mortes, pulei na Jesse. Matei, pronto. Vamos ver se esse mortes vem. Mortes vai morrer envenenado aí pro Wesley. Wesley me curou. Pronto, pronto, pronto. Tô com 2 acessórios ainda, rapaziada. Vou guardar um pouco aí, não tem pra que usar agora, já que a gente tá com meio dominado. Nossa, tomei uma porradinha aqui do trem, mas acontece. Vem cá, mortizão, vem cá, vem cá, vem cá. Morreu, mortizão, morreu. Pronto, mortes vai matar o Caiozeira ali, provavelmente, mas sem problemas. Não, o Caiozeira matou ainda, mitou. Tô de ult, mano. Não vou gastar agora não, não vou gastar agora não. Mortes foi ali no Wesley. Acabou morrendo pro trem aí, se deu mal, mortes. Mortes veio em mim, pulei nele. Vou tentar matar esse mortes aqui. Matei o mortes, a Jess jogou torreta e ai, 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 ai. A Jess conseguiu me matar aqui, mas o Caiozeira e o Wesley já estão ali. Então acho que tá suave. Vou tentar pegar ult aqui, usei acessório. Nossa, o Mortis matou o Wesley, pulei aqui, matei. Se esse Mortis vir, eu vou matar. Batei, bati, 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 bati. Pulei de volta, GG, família, mitei aqui. Rapaziada, a partida do vídeo aqui foi bem suave, mano. Vamos lá, esperar acabar aqui, ver se não vai dar treta, né? Mortis acertou um ult aqui em mim, mas acho que tá suave. Essa partida aqui já é nossa, hein? Vamos lá, 3, 2, 1. GG, família, essa partida aí. Primeira partida aqui finalizada, vamos lá pra segunda partida. Vamos lá, rapaziada, começando aqui. A composição deles agora é uma Piper, Mr. P e Bull. Não posso pular no Bull, mano. Só posso pular no Mr. P e na Piper. Já que se eu pular no Bull, ele me dá 2 hits e eu morro. Usei um acessório aqui, já recarreguei a ult. Eita, pulei meio errado, pulei meio errado. Trolei, rapaziada, acabei morrendo aí. Utei feião. Mas meu time ainda tá com controle dominado. Vou tá voltando aqui. Bull tá ali na moita, safadinho. Sai daí, Bull, sai daí, Bull. Wesley, cuidado aí, que o Bull tá avançando em você. Vou quebrar a torreta do Mr. P aqui. Pronto, destruí a torreta do Mr. P. Caiozeira tá ganhando lateral ali de uma Piper com Nita. Não sei como ele tá fazendo isso, mas tudo bem. Vou tá pegando outra ult aqui já. Ainda tenho 2 acessórios, não vou gastar. Se esse Mr. P ali der mole, eu pulo nele. Pulei num... Eita! O Bull veio defender, mano. Acabei morrendo aí, mas vou tá voltando de novo. Vamos lá, tenho 2 acessórios, 6 gemas, 7. Acho que eu vou usar um acessório. Pronto. Usei um acessório aqui, peguei ult, pulei. Matei o Mr. P. Só o Bull tá de ult aí, mano. O único que pode acontecer é ele ultar, imitar e matar. Mas acho que o resto tá suave. Pegando aqui a de 10 gemas. Time, pega mais um aí que eu pulei aqui na Piper. Pode ser que eu morra. Vamos lá, vamos lá. Pega mais um aí pra garantir. Pegaram o GG. Rapaziada, acho que essa daqui é GG também. 7 segundos aí pra acabar. Nós tá com as 10 gemas na base. Então, segunda partida aí finalizada com sucesso, mano. Vamos lá para a terceira partida do vídeo. Vamos lá, rapaziada, começando aqui. A composição deles agora é 8-bit, colete e Amber, mano. Já usei um acessório aqui. Minha lateral é uma Amber, agora vi. Pegar a ult, eu já pulo nela, mano. Pegar a ult, pronto, pulei aqui. Toma, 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 toma. Amassei. Já dominei minha lateral aqui, fazer com que o 8-bit recue. Já estamos com meio dominado, então tá suave. Vamos. Calma, calma, colete me deu um tirinho aqui, veio aqui me dar um tiro. Tô quase de ult de novo, se eu pegar ult eu já pulo de novo, mano. Pulei, toma, toma, matei. Vamos lá. Ui, pulei de... Nossa, família, sou muito bom, matei todo mundo. Ai, Wesley, cura, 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 cura. Aí, curou, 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 calma.
Quase morri, mano. A Amber meteu fogo em mim ali. Vamos lá, pulei aqui de novo na Amber. Toma, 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 toma. Matei, tô envenenado. Fogo, fogo, fogo. Kaiuzeira acabou morrendo aí. Tamo com 6 gemas, família. Colete tô. Tem um acessório ainda. Não vou gastar esse acessório, não. Vou deixar pro final, caso aconteça algo aí. Amber vai vir em mim. Pulei na Amber aqui. Acho que eu vou morrer, hein. Ai, vou matar. Morri, matei, família. Colete usou um acessório aí pra me matar. Vamos lá, voltar pro meio aqui, voltar pro meio aqui. Usei o acessório porque a parte já vai acabar mesmo, mano. Vou pular aqui no 8-bit, pulei no 8-bit. A Colette vai voltar, talvez eu mate ela também. Vamos lá, vamos lá. Pulei, matei e morri, família. Terceira partida aí finalizada. Conseguimos ganhar. Agora falta duas partidas, beleza? Vamos lá, GG aqui, ganhamos. Vamos lá pra quarta partida do vídeo, família. Vamos lá, começando aqui, pegamos uma Pan... Penny e o novo Brawler aí também, né? Vamos ver quem é que vai jogar melhor, se sou eu ou se é ele. Eu vou ver... Tô na lateral da Pan aqui, mano. Tô quase de ult que eu já usei o acessório. Vou tentar pular nela. Calma, vou dar uma recuperada no... na vida que ela já me deu muito parafuso já. Já tirou muita parafuso em mim. Tentar, pulei aqui na Pan. Tirei, atirei, atirei. Vou conseguir matar ela, matei. Torretinha aí tá viva. Caiozeiro conseguiu matar o Edgar. Conseguiu matar o Edgar do outro time, mano. Então tá suave. Tá nascendo os dois juntos. Tô de ult, mano. Mas o, o Edgar pulou em mim, pulei nele. Rapaziada, como vocês viram aí, o Edgar pulou em mim, eu pulei nele. Ele não deu dano de queda e eu dei o dano de queda. Por isso que eu ganhei o X1 aí. Ele já usou outro acessório ali, cuidado aí, Caio, que ele tá de acessório, tá de ult. Ai, irritei a Pan, pulei na Penny aqui. Matei a Penny. Vamos lá tentar matar essa Panzinha aqui. Matei a Pan também. Mano, rapaziada, esse Brawl tá quebradaço, família, não dá. Oito, eita, pulei nos dois aqui. Ai, morri. Morri, mas tá suave, mano. Morri, mas tá suave. Vamos lá, nasci aqui. Usei acessório, voltando pro meio. Meu time tá com 9 gemas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pulei no Edgar. O Edgar vai pular, não vai. Morri aí, matei o Edgar. Então é suave, família. A Pan nem a Penny vai conseguir. Cuidado do time aí, na Penny. Pronto, GG. Acho que a quarta partida aqui finalizada, hein. Bora lá, bora lá. Acho que é GG, família. Essa daqui não tem mais como perder. Ui, ui, cuidado. GG, GG. Rapaziada, vamos lá pra última partida do vídeo. Vamos lá, começando aqui a última partida do vídeo. A composição deles é uma Bia, um Mortis e o que? Uma Anitta? Já usei acessório aqui? É, e uma Anitta, mano. Nossa, a Bia vem na minha lateral. Bia é complicada, hein? Vou ter que pegar a ult aqui e tentar pular nela. Acertou outro tiro. Calma, Bia. Calma aí, Wesley. Vou pular nela aqui. Oxi, morreu envenenada. Suave, suave, suave. Vamos lá, dominar esse meio aqui. O Caio Zero usou o ursão ali pra pegar o Mortis. Vou esperar aqui com a ult mirada ali pra cima. Pulei na Anitta. Eita, pulei muito longe. Se pá, eu vou morrer. Morri, mano. Anitta ficou com 64 de vida, mano. Que sorte. Mas vamos lá, vamos lá. Tamo com 5 gemas aí. Eles não tem nenhuma. Meu time matou mortos ali. Vou matar esse urso. Oxe, a Anitta tava aqui, família. Mas acho que... Sabia que a Anitta tava ali, não. Vai morrer a Anitta. Morreu. Morreu, tá suave. Pular aqui no mortos. Toma mortos. Ui, ui, ui. 3 capas, 3 capas. Escapamos, escapamos. Tá faltando 4 geminhas aí, família. O time deles tem 2. Vamos lá, vamos lá. Tô de ult aqui. Tô quase de ult, na verdade, né? Tô de ult ainda não. Vou pegar ult. Se eu pegar ult, eu pulo nessa Bia, família. Pulei na Bia aqui, matei. Peguei as gemas. Morte tá vindo aí. Tem uma gema na base, tem uma gema na base. Volta aí, Caio. Tem uma gema na base. Pronto, peguei a gema na base. Acho que vai ser GG, hein, família. Vamos lá, 14 segundos, não vamos contar a vitória antes da hora, né? Pode ser que os caras virem aí, dê aquela mitada. Mas tá suave, tá suave. Vou pegar a ult aqui de novo. Vou pular nessa Bia aqui que eu peguei, mano. Eu peguei 1250, família. Pegamos 1250 aí. É isso, família. Muito obrigado aí, mano. Todo mundo que acredita em mim, mano. Pegamos aí mais 1250. Olha lá que bichão bonito. Eita, família. Primeiro do Brasil aí, o primeiro Latam a pegar 1250 no Edgar. E é isso. Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não esqueçam de deixar o seu like, beleza? Se inscreva no canal também, se vocês ainda não forem inscritos. Até o próximo vídeo e... Falou!